Essa é a segunda trilha, né? Segunda trilha da Diana. Primeira trilha no mato. Todd está ali, ó, marcando o território. Rio de Janeiro, então vamos pra cachoeira. Como é que é? Frente fria no Rio de Janeiro. Falei o quê? Vamos pra cachoeira. A água deve estar forte, ó. Tá até com água aqui, ó. Bom que a gente não sua. Como é que é? Bom que a gente não vai suar. Vai se esquentando no caminho. É, filha? Viu o mato, viu o mato. Gastando energia. Cachorro cansado é cachorro feliz, né, Todd? Vamos, bora, bora. É local aí. Ah, cachorrão. Diazinho de trilha. Primeira trilhazinha com cachoeira da Diana. Vambora. Ela tá ali, ó. Pacotadinha. Oi, filha. Olha lá, filha. Olha. Linda. Pintura, né? Tá olhando tudo. Que geladinho, mamãe. Olha o Todd aqui, ó. Vamos, Todd. Tá feliz, né? Todd tá um pinto no lixo. Filha, vamos lá. Vamos, filho. Bora, bora, bora. Tá vendo, filha? Que delícia! Olha, filha, tá de lado. Esses mal, né? Diana Aventureira. Bom dia, tudo bom? Vai, Todd. Bom dia. Vai. Diana.